muito longe. Thank you.
parada, hein? Thank you.
Aqui, né? Pega a estética, é todo mundo.
duas pro patrão e três pro galego. Se o patrão fizer duas primeiro, leva R$4.000. Thank you.
YouTube em galego. Saca pra filmar no final, viu? Quatro mil fãs.
rapaz. O Galego mesmo tem fogo, tá?
feito para o Galego. Agora vamos ver. Não adianta também. Aí uma! Galego, depois está fazendo 4-0, a bela reação. E esse velho toda hora passa aqui na cama do Tapalhão, ele quer mostrar as costas dele pro Brasil todo. O tal de Vilmar aqui do Valparaíso. Tá com mais forte até do Valparaíso até hoje. Só pra vir agora tá aparecendo o Cid Moreira, só tá dando entrevista. Eu não venho rasgar um jogo. Tô dando entrevista, mais uma bola mais. Só tô vendo ele dando entrevista. Não rasga o jogo, pai. Aí, ó, o parceiro aí, ó. 90 anos de idade, vou matar a bola mais. 90. 90 anos, mas tem experiência, né, não? Mas não dá conta de segurar o pau mais? Ou dá, tá? É pau, é pau, é pau. Chegando no momento de finais do jogo, ele tá vendo o jogo agora. Tá mais tenso, tá mais forçado com as bolas, tá mais louco. Tá seguindo. Thank you.
Obrigado, Paulinho.